viajo, vou pra onde Deus quiser. Um videotape que dentro de mim retrata todo o meu inconsciente de maneira natural. O registro da história da Mais Bela Voz veio ocorrer 36 anos depois que o concurso havia começado, né? Ele começou na primeira fase como um concurso lançado em nível de Nordeste, que por sinal não foi a Rádio Rural a mãe do concurso. O concurso é herança deixada pela Rádio Olinda de Recife, né? Que foi iniciativa de lá da rádio, que era também uma rádio católica, tentou congregar todas as emissoras católicas através de um único evento que unisse, que reunisse essas emissoras em nível de Nordeste. A Rádio Olinda abandonou essa ideia e as três emissoras do Rio Grande do Norte, Natal, Mossoró e Caicó, que estavam envolvidas nesse concurso desde os seus primórdios, né, desde a sua origem, então resolveram dar continuidade. As três emissoras do Rio Grande do Norte prosseguiram com o concurso. Então, isso se constituiu a segunda fase do concurso, né? Que se chamou de A Mais Bela Voz Potiguar. Deixa o mundo girar, não posso mais ficar sozinho. Vamos ver o sol nascer e deixa o mundo gira. Caicó tirava, o Siridó tirava, por exemplo, três representantes. Aí eu, o primeiro, segundo e terceiro lugar. O primeiro e segundo era patrocinado pela emissora. O terceiro podia ir participar, mas por conta própria, né? A despesa, pagar a despesa, tudo. Investiu muito em mim, papai e mamãe, né? Aí disse, não, você vai, a gente vai. Aí eu tinha casa de família em Natal, ficou mais fácil, né? Quando eu entrei no palco, os músicos já que ensaiaram comigo já começaram a bater palma quando eu entrei. Aí só deu, eu ganhei. Eu não estava nem, quando eu pensei que não tinha nada, eu estava nos braços da multidão. A terceira fase do concurso foi justamente em decorrência da desistência das demais emissoras. Natal e Caicó foram abandonando. As dificuldades, né, os entraves, os obstáculos, as coisas que iam acontecendo e fazendo as emissoras desistirem da promoção. Mossoró continuou. Minha primeira participação, ela dependeu de toda uma preparação que foi feita pela própria Rádio Rural. Em seguida, aí eu já entrei direto para Mais Bela Voz, aí fiquei como apresentador dos programas da Rádio Rural, e isso pela manhã e à tarde. E nos finais de semana eu viajava para cerca de 40 municípios. Então eu ia para essa cidade, chegávamos lá, aí tínhamos filas e mais filas nos clubes onde nós apresentávamos o concurso A Mais Bela Voz. E isso para mim foi motivo de satisfação. Muita torcida, é isso aí, era a minha praia, incentivar que todo candidato levasse sua torcida. Aí daí você imagina a zorra que ficava na hora, né? O frisson que ficavam para os candidatos naquele município. E no final, geralmente, ele trazia o melhor para Mossoró, para a final em Mossoró. Quando estava tudo pronto, aí a banda começava, tocava algumas músicas, né? Aí o pessoal já ficava naquele clima, aí de repente chegou o momento de começar a Mais Bela Voz. Aí entrava em cena, no caso, o Seu Mané, aí depois o Seu Mané me chamava, aí a gente começava já, né, mexendo, interagindo com o povo, com o público, né? mexendo nas torcidas, que isso era a nossa praia. É representante de Messias, pedindo os aplausos para ela, por favor. Ela defende a cidade de Messias Tagino, cantando Fascinação. Gravação Elis Regina, boa sorte. Quando a gente subiu, o povo aplaudia. Se eu subia primeiro, eu chamava ele. E agora vem o companheiro Duarte Neto, vai me ajudar no concurso, nesta noite, cuja praça está cheia, lotada para aplaudir os nossos cantores.
Você da Zona Oeste, cidades também que acompanha esse concurso, a Mais Bela Voz, há mais de 30 anos. É uma festa de emoção. Eu logo cheguei aqui, na primeira reunião de A Mais Bela Voz, eu fiquei surpreso. Que ele me disse: Tony, você vai comandar a Mais Bela Voz com seu mané. Eu digo: logo eu, monsenhor. Sou um caba tímido, nunca subi num palco. Não, mas dá certo que você é animado. Aí então, fui, tentei, deu certo. Sempre quando eu subia no palco, né, eu... Seu Mané, vá na frente que depois eu comando o resto. Aí Seu Mané abria e eu dominava o público e ia até o fim agitando, animando. Então, 1987 foi a primeira Mais Bela Voz, né, aqui na cidade de Mossoró. Também pelo interior, né, na Zona Oeste. Naquele tempo era bem mais cidade do que hoje, né? Vinha muito mais gente participar aqui do que atualmente. Para mim foi, vivi grandes momentos, fortes emoções. Aí depois que eu peguei o ritmo, aí eu gostei. Realmente é muito importante, porque você fica muito conhecido na zona, no interior, principalmente no interior do estado. A gente visita cidade por cidade, ano a ano, sempre descobrindo novos valores, né, para a música popular brasileira. Cidades menores do interior do estado, ela é a segunda maior festa da cidade, né? Então, para a gente é muito orgulho para eles que estão lá, assim, é uma expectativa muito grande quando a equipe da rádio chega, quando a gente está lá no momento do show, da festa, dos próprios calouros, daqueles, o vencedor é levado nos braços, aquela multidão, assim, é uma coisa muito bonita, muito calorosa e gostosa da gente viver.